Gato da cidade. Toca legal, Floresta Natural. Estou esperando essas férias há 5 anos, Florence. Vou me divertir de verdade. Nós dois precisamos de férias, George. E não esqueça do Precioso lá atrás. Ele precisava de umas férias também. Oh, mas que lugarzinho gostoso. Vamos parar aqui, George. Puxa, acabou o meu sossego. Ei, cuidado! George, você bateu numa árvore. Eu sei, Florence. Desculpe-me. Venha, Precioso. Saia pra ver que floresta bonitinha. Vamos, Precioso, pode sair. Pode sair, Precioso. Ora, ninguém vai machucar você. Veja. Seu gato medroso, que vergonha. É só um esquilinho simpático. Era só o que faltava. Olha, um coelhinho engraçadinho e um passarinho. E esse é um de nossos amiguinhos, o pica-pau. Vamos parar com essa bobagem. Vá dar um passeio gostoso pela floresta. Vai, ninguém vai fazer mal a você. Puxa, isso é bom demais. Amigos, vejam o velho mestre em ação. Oi, amigo, eu sou o Pica-Pau e você é um gatinho, hein? Os meus melhores amigos são gatos. Eu vou mostrar a paisagem a você. Acho que gostará dos desenhos dos índios. Não é uma beleza, hein? Acho que vou bater uma foto sua. Assim parece que está muito bom. Vai um pouquinho para trás e leve a pedra com você. Assim está melhor. Vá um pouquinhozinho mais para trás, vai. Isso, vai. Assim. Agora não se mexa. Mexeu. O velho fiel. Por que você não disse que queria ver o Geyser? Chegamos bem na hora, sabe? Ele vai jorrar a qualquer momento. Calma, gatinho, eu salvo você. E o que vai querer ver em seguida? Eu esqueci de contar, você não pode brincar com os ursos. Calma, amigo, o regulamento do parque diz que nós, os seres da floresta, temos que ser bonzinhos com os visitantes. Parece cansado. Espere, eu lhe trago algo para beber. Fonte quente e borbulhante. Tome, isso vai levantar você. Lixo. E lá vamos nós. Excursão turística celeste. Coitado do gatinho, eu preciso ajudá-lo. Desculpe, gatinho, mas vai ter que voltar a pé. Nós só temos passagem de ida. Até loguinho, molenga. Até as próximas férias.
Floresta.